finish at 7:30. Do you finish at 7:30? É, a primeira reversão ali, mais ou menos, né? Mais ou menos, ele faz isso. É porque ele é greco. Dá pra ver que ele é greco. Ele vai fazendo thai. Agora vai entrar de novo, indiana. Errado também, ele entra aqui no ele entra mesmo. De qualquer lado, né? Do qualquer jeito que lado, der. Ele, é, do jeito que dá.